Primeiro-Ministro aprecia serviço do Secretário-Estado assunto toponímia na organização urbana, na Berraçai comunidade ocupa espaço público na área protegida. Chefe de governo Xanana Guzmão aprecia o serviço do Secretário-Estado assunto toponímia na organização urbana, na Bé executa programa governo e a terreno, também programa refere planeado. E a reunião Conselho-Ministro quarta, né, linha ministerial, Sira Nebe envolve e a intervenção, né, apresenta para Primeiro-Ministro Kairala Xanana Guzmão, quando para serviço se atou, né, Nebe Dadão, né, a sai comunidade, rela e a área protegida no espaço público. Tocou certeza, Sua Excelência Primeiro-Ministro, a visita oficial e ali a país livre, ou seja, Tomai e Sua Excelência Primeiro Ministro acompanha a situação do todo, implementa o programa do todo, neve que executa o terreno. Portanto, hoje nós atualiza pontos situação sobre implementação do programa, neve que mantém ordem pública, espaço público, neve que laos batfong, desde o governo anterior, indica ona, notifica ona comunidade sira, neve que ocupa espaço público, ato bele li husik espaço ne, para depois bele halo serviço Estado Unido. Portanto, apresenta e halo apreciação e Sua Excelência Primeiro-Ministro nos for apreciação ba implementação do programa serne, ba linha ministra competente. Governo Hasai Comunidade Hirakne, balu antes ne hetang ona indemnização no si governo, no antes ato Hasai mos, governo notifica ona no halo socialização, mas be comunidade balu continua la coi coopera. Mas que no ne governo continua Hasai Comunidade Sira baseia ba decreto lei, número tolo bararihun rua rua nulo resinat, loron sanu resin hito fulan zaneiro, no primeira alteração ba decreto lei, número tolo nulo resin tolo bararihun rua walu, loron rua nulo resin hito fulan agosto, quando baizeni no ordem público, bando cidadão Sira usa espaço público rodeá-la atividade e negócio. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.